Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a Railroad aqui no canal do Aki, mais prazer ter vocês comigo. E aí galera, esse jogo aqui é um jogo de gerenciamento de plataformas de trem, vocês vão entender, ele tem uma pegada bem gerencial mesmo, e você tem que prestar muita atenção no tempo de cada trem, o tempo que ele tem que permanecer em certas plataformas, que ele tem que sair e tudo mais. Vocês vão ver aqui como que joga, eu vou trazer exatamente esse conteúdo pra vocês, tá galera? Isso aqui eu já mostrei lá na plataforma roxa, se você não me segue, o link tá aqui na descrição, clica lá, me segue lá, porque acontecem umas lives muito legais lá, não só desse jogo, como Europa, Hearts of Iron, enfim. Vários jogos que eu trago aqui pro canal também acontecem lá. Geralmente lá acontece primeiro do que aqui. E galera, eu quero convidar você também a participar, a conhecer o site do canal. Lá eu disponibilizo diversos produtos para vocês que eu aprovo, tá? Então você pode comprar lá e isso ajuda demais também o canal, tá bom? E o último disclaimer que eu quero fazer aqui, vem pro Discord, cara. Vem pro Discord, participa do Discord, vamos conversar, vamos trocar uma ideia lá. Principalmente porque vários desses anúncios que acontecem, de tudo que tá acontecendo, eu sempre posto lá primeiro. Inclusive se uma live começar, eu posto lá. Você pode ter essa informação de antemão diretamente de lá. E já, por exemplo, clicar na live quando ela tá começando, coisas desse tipo. Galera, vamos lá. Então, o que que acontece, tá? Primeira coisa que a gente tem que fazer aqui, nós temos que escolher um desses mapas. Você tem um mapa que ele é sem fim e tem um mapa que ele é baseado na timetable, na tabela de tempo, né? Vamos começar, vamos jogar. Na verdade, vou jogar com o mesmo mapa que eu joguei lá na plataforma roxa pra eu mostrar pra vocês. A gente vai jogar em Praga, que é um mapa sem fim, tá? Então, vamos clicar aqui. Eu vou mostrar pra vocês, galera, tem como acelerar, desacelerar o jogo e tal, mas eu quero mostrar as mecânicas, porque o jogo ele foi, no início, o início foi um pouquinho mais travado, mas conforme eu fui jogando, galera, o jogo ele foi me dando uma experiência muito legal e ele me mostrou o potencial gigantesco que ele tem, tá? Mas vamos lá, olha só. O que que acontece aqui, galera? Isso aqui, esse com 2810 e esse FR aqui, 2034, isso aqui são nossos trens, tá? Imagina o seguinte, você é um operador de máquinas, tá? Você só é o cara por trás dos trens passando pra lá e pra cá. E você tem que despachar ou parar determinados trens em determinados pontos para que seu fluxo aconteça. Então se coloque nesse ponto. Você não tá dirigindo um trem aqui, basicamente, mas você é aquele cara lá por trás das câmeras, né? Lá olhando pro computador, dizendo quem vai sair, quem não vai, por que que vai e tudo mais, certo? Então você é esse cara. E a ideia desse jogo é essa. Só que esse jogo ele traz várias coisas aqui. Por exemplo, nesse início aqui, só pra vocês entenderem, eu tenho a estação de Desvis, Docks e Bubny, tá? Então, isso aqui, eu não sei se eu estou pronunciando correto, galera. Se alguém sabe que eu estou pronunciando completamente errado, eu peço desculpas, deixa aqui nos comentários que vai ser legal saber isso, tá, galera? Mas olha só, o importante aqui é o seguinte. Então, esse aqui é o nosso mapa, tá? Aqui que nós vamos fazer diversas coisas. Ah, meu mapa não tá... Meu mapa já tá... Pera aí, um segundo, galera. Ok, galera, agora sim. Porque aquele mapa é o mapa justamente que eu já tinha jogado. Ele não é o mapa inicial mesmo de Praga, que é esse aqui agora. Então nós temos aqui o tutorialzinho acontecendo, né? Mas o importante para vocês entenderem é o seguinte. Isso aqui são as plataformas, tá? São as paradas, melhor dizendo. Isso aqui são as plataformas da parada. Por exemplo, Desvis aqui tem duas plataformas, plataforma 1 e plataforma 2. Dock só tem a plataforma 1 e Bubny só tem a plataforma 2, tá vendo? Só que além disso, existem diversas outras paradas. Por exemplo, essa parada aqui de Visokane. E eventualmente nós podemos comprar, né? Nós podemos adquirir aquilo lá. Mas vamos lá, deixa eu fazer aqui o tutorialzinho rapidinho. Eu cliquei aqui na plataforma, galera, aqui, tá vendo o nome da parada? E aqui me fala, ó, tem plataforma 1 e 2 e em particular tem um trem chegando na plataforma 2. Como que eu sei disso? Porque aqui tá piscando, tá vendo? Então eu vou clicar, então o trem aqui com a 101 tá chegando, tá vendo? Deixa eu aumentar um pouquinho a velocidade. Aí aqui, galera, o que que acontece? Esse trem aqui, com 1011, o que que eu falei 101? What the fuck? 1011, ele tem que vir de Desvis, tá vendo? Pra Bubny. Lá em Bubny, ele tem que chegar lá às 8h04, ele vai ficar lá até às 8h05, e às 8h05 ele parte e volta pra Desvis, pra plataforma 1, tá vendo? Aqui ele partiu da plataforma 2, que é esse 2zinho que tá aqui. E em particular ele tem que voltar pra plataforma 1. Então é muito importante estar ligado nisso aqui. Então vamos lá.
A primeira coisa que eu tenho que fazer é linkar, né, os trilhos aqui, fazer aquela virada de trilhos, entendeu? Ah, pra que o cara consiga partir. Então ele vai partir aqui da plataforma 2 e vai chegar aqui na plataforma 2 em Bubbly, que é uma das coisas que a gente tem que fazer. Isso aqui tá ativo, deixa eu habilitar a linha, né, habilitar o trajeto. Pum, habilitei o trajeto, então por isso tá verdinho aqui, certo? Ah, e agora, assim que der, aliás, às 8 horas ele já pode ir. Não, 8 e 1. 8 e 1, na hora que der aqui, 8 e 1, certo? Ó, 8 e 1, partiu. Pronto. Então ele partiu e vai chegar em Bubbly, tá vendo? Então essa aqui é a pegada, galera. Isso aqui é o segredo da coisa. Deixa eu dar skip aqui nesse tutorial mode. A gente não precisa dele. Ah, e interessante, importante. Deixa eu pausar aqui pra mostrar pra vocês também. Um menu aqui que eu não falei, que é essa parte aqui do lado. Isso aqui é a minha timetable, tá vendo? Isso aqui é a hora que tem chegada de trem e saída de trem. Por exemplo, eu sei que mais com 1011 aqui, ele vai ter que voltar pra essa plataforma ali por volta das 8 e 8, tá vendo? Então por isso que ele tá aqui um pouquinho pra trás. Aí mais ou menos às 8 e 10, 8 e 9, por aí, vai chegar outro trem na plataforma 2, tá vendo? E em particular depois, mais ou menos às 8h20, vai chegar outro trem na plataforma 2 e assim vai. Então aquilo ali é como se fosse a escala de trens, né, que você tem que lidar. Deixa eu aumentar um pouquinho a velocidade aqui, pra esse trem chegar lá do outro lado rápido. Então ele chegou, okay. Vamos pausar. E o que que acontece? Agora, galera, esse trem, ele vai ficar parado aqui até às 8h05, tá vendo? 8h05 ele vai sair daqui e o destino dele tem que ser a plataforma 1 de Dead Vice, porque é aqui da escala dele, tá vendo, galera? Aqui dentro. Então o que que acontece? Aqui eu tenho que mudar a plataforma pra cá, tá? Eu tenho que habilitar o caminho de volta, deixa esse cara terminar de chegar e agora eu posso reverter ele. Repara que a luzinha tá pra esse lado, quer dizer que ele tá indo pra aquele lado, né? Vamos reverter ele, tá? Vamos reverter, repara que agora ele ficou pra cá. Então às 8h05 ele vai sair daqui e vai voltar pra plataforma 1. Deixa que isso aconteça. Ok. Aconteceu. E agora ele vai subir aqui para 10 vis e vai ficar lá até as 8h09, tá? Às 8h09 nós vamos ganhar grana porque ele tá aqui no ponto correto. A gente vai ganhar ponto de experiência aqui também, tá vendo? Então é isso, ok? Ganhamos 4.000 dinheiros e mais um de ponto de experiência. Além disso, isso aqui ficou piscando vermelho, tá vendo? Quando tá piscando vermelho é porque tem outro trem chegando em alguma plataforma. O FR2011. O que que acontece, galera? E aqui começa a deixar o jogo interessante, tá? Isso aqui é só o início do início do início. Olha só, esse trem aqui, ele quer sair aqui de Dead Vice 2 e ele precisa chegar lá em Docks 1, tá vendo? Então ele tem que sair daqui e tem que chegar aqui. Mas o que que acontece? Com esse trilho, com essa malha aqui que nós temos, né? Eu não consigo mandar ele direto daqui pra cá, porque eu preciso dessa plataforma aqui, tá vendo, galera? Essa plataforma que me permite passar o meu trem pra cá. E essa plataforma aqui me permite passar o trem daqui pra cá. Então eu tenho esse problema aqui, né? Que nós vamos solucionar daqui a pouco. Deixa eu só mostrar pra vocês como que seria o padrão aqui, então. Então esse cara aqui já vamos ativar, né? Ele vai ficar aqui até as 8h10, 8h10 ele parte. Não, ele tem que passar aqui mais ou menos 8h10. Ele tem que passar aqui mais ou menos às 8h17, né? Em particular eu posso mandar ele pra lá sem problemas. Que foi? Tanto faz. Ele tá me falando dos contratos ali que a gente já chega nisso. Ok. E aqui eu já vou mudar pra cá, né? Vamos aprovar aqui a saída e vamos reverter esse cara. Reverte, por favor. Aí, vamos reverter ele. Reverteu. E agora ele pode vir aqui pra Docks. A gente vai passar lá mais ou menos no horário? Não, muito cedo. Talvez eu tome penalidade por isso. Espero que não. Acho que ele só vai esperar, né? De fato. Ok. Só esperou. E daqui a pouco vai chegar outro trem aqui, tá vendo? O trem das 8h20 vai chegar aqui em Desvis e a gente vai poder controlar ele. Inclusive, eu já posso clicar nele para ver o caminho. De novo, ele vai sair daqui, vir para Bubbly, de Bubbly voltar. Ele vai sair na plataforma 2, ele tem que voltar para 1. Deixa eu já reverter isso aqui. Deixa eu chamar esse cara para plataforma 2. Chamou com 10h21, tranquilo. Aprovou o caminho. Ele vai ficar aqui até as 8h21. 8h21 ele parte, certo? Certo, né? Certo? Ok, partiu. Aí, galera, eu quero que vocês entendam o seguinte. Lembra que a gente tem um problema? Quando um trem sai daqui e ele tem que vir pra Docks, ele tem que vir pra Bubbly primeiro, isso não é o desejado. Você quer mandar o cara direto, né? Ou com menos parados possível, ou de uma forma a facilitar o fluxo da sua malha ferroviária aqui, né? Deixa só esse cara chegar lá, tá? E eu já vou mostrar pra vocês o que acontece. Perfeito.
que acontece, galera? E que esse jogo aqui começa a brilhar, né? A primeira coisa é que a gente pode construir os caminhos, certo? A gente pode construir os caminhos. Então, aqui, daqui pra cá, por exemplo, eu construí um caminho daqui pra cá e pra cá. Pronto, ok? Então, agora, isso aqui, ó, eu consigo mandar um trem daqui da 2 direto pra cá. Sacou? Sacou? Entendeu a ideia? Legal, né? Legal, né, galera? Agora vocês estão entendendo a ideia, né? E daria pra eu simplificar ainda mais, porque ao invés de eu ter que sempre clicar em 2, 3 lugares aqui, ao invés de eu ter um triângulo, eu poderia simplificar isso aqui ainda, certo? Vamos tentar simplificar. Deixa eu vender aqui. Deixa eu vender isso aqui. Por que eu não... What? Por favor. Ah, não consigo. Tá. Vou vender daqui pra cá. Agora sim. Pronto. E agora eu vou recolocar essa track, né? Vou colocar daqui... Ah, não vou conseguir. Um segundo, galera. Deixa eu fazer isso aqui rapidinho. Ok, galera. Agora ficou mais simplificado, tá vendo? Eu tirei a perninha do triângulo e agora só preciso clicar aqui pra controlar o fluxo desse cara, certo? Eventualmente também seria interessante melhorar um pouco a distribuição dessas plataformas aqui. Porque, por enquanto, se a linha 1 aqui tá ativa, né? A da plataforma 1, eu não consigo ativar nada na 2. E isso futuramente pode gerar problema. Porque, como eu disse pra vocês, galera... Você pode ir comprando outras estações, construindo outras estações aqui, e essas outras estações vão gerar mais fluxo para esse lugar. Então você precisa de passagens alternativas, certo? Mas vamos lá. Então o com 1021 aqui, deixa eu clicar nele, ele tem que voltar para desvis 1, tá vendo? Então vamos ativar aqui, deixa eu já provar o trajeto é esse verdinho mesmo, ok? Vamos reverter ele, reverteu, e ali às 8h25 ele vai sair daqui para chegar em desvis 1. A gente tem grana, a gente tem pesquisa, a gente tem algumas coisas interessantes aqui. E daí eu vou mostrar qual que é o próximo passo do jogo pra vocês, né? Ok, chegou aqui, chegou. Pegamos uma grana, cadê? 8h29 tem grana, perfeito. Grana, mais um ponto de pesquisa e tudo mais. Então a ideia do jogo é essa, galera. Você vai controlando esse fluxo aqui, né? Você vai melhorando a sua malha ferroviária pra conseguir lidar com mais trens. De preferência com o mínimo... De trabalho manual possível, né? É a ideia do jogo. E o que que acontece, galera? Aqui eu mostrei que a gente pode comprar os tracks, vender tracks, pode comprar sinal. Sinal são esses pontos de parada aqui. Eu quero que o trem chegue até aqui e fique, ele possa esperar nesse ponto aqui para que eu receba mais coisas nas plataformas, coisas desse tipo. Enfim, tem muita coisa. Inclusive tem o sinal automático, né? Não só o manual. Esse aqui é o manual que eu tenho que ir lá e clicar. Agora tem o sinal automático e também... Pode fazer o trajeto automático, certo? Aí, o que que eu quero mostrar aqui pra vocês, galera? Aqui mesmo. Isso aqui, galera, tá? System Upgrades. O que que é isso? Isso aqui é um monte de pesquisa que você consegue fazer. E repara que pra fazer essas pesquisas, você precisa dos pontos de experiência. Então, os pontos de experiência são extremamente necessários pra você conseguir ir manipulando a sua tecnologia aqui pra conseguir expandir essa malha ferroviária de uma maneira... de uma maneira controlável, né? De uma maneira que não escalável, vamos dizer assim, né? Você não perca a mão, você não tem que fazer muito trabalho manual e acaba que você joga pausado o tempo inteiro, enfim. Inclusive, um dos desafios que o desenvolvedor tinha me proposto falou, olha, joga em 5 vezes o tempo inteiro, sem clicar pra pausar, sem pausar o jogo. Joga em 5 vezes e não pausa o jogo. Isso vai te trazer a real experiência que a gente quer dar para quem tá jogando, para os nossos jogadores, né? Então, isso aqui é uma das coisas. Aí tem o controle de interface, tem os controladores aqui, automação e também melhoria nos tipos de contrato que você pode pegar, tá? Ah, o que são os contratos, cara? Os três saírem daqui de Desvis, vir para Bubny e voltar para a plataforma 1, em particular, essa linha, né? Esse trajeto, ele é um dos tipos de contrato que eu tenho. O outro contrato, por exemplo, é o trem sair daqui e vir para Docks. Isso também é um dos tipos de contrato que eu tenho, certo? Inclusive, olhando aqui agora, dá pra ligar essa plataforma, tá? Dá pra ligar essa plataforma com essa plataforma aqui por aqui, ó. Daí eu não preciso utilizar o trajeto aqui em cima, aqui embaixo, eu posso fazer o trajeto de cima aqui, ó. Agora que eu vi que dá pra ligar, tá? Maca, como que você sabe que dá pra ligar? Tá vendo esses tracinhos pontilhados? Nesses lugares eu não consigo construir nada, mas fora deles eu consigo e eu também consigo construir na diagonal. Então eu consigo construir até aqui e daqui pra cá sem grandes problemas, né? Isso aqui talvez seja um trajeto interessante pra gente.
Enfim, galera. E daí você tem outros tipos de contrato aqui. Por exemplo, tem esse aqui que sai de 10 vis, para por 1 minuto, vai pra Bubbly e volta pra 10 vis também por 1 minuto, tá vendo? E em particular, se eu não cumprir esse contrato, eu posso ter problemas, né? Isso aqui é um contrato e o target speed é de 83 km por hora. O problema é que você precisa de 83 km por hora em média para completar isso, para completar isso aqui do jeito que ele quer. Então isso aqui eu não consigo completar, galera, porque nossos trens, eles não atingem essa velocidade. A gente teria que melhorar eles, tá? Mas você pode ter, por exemplo, deixa eu ver aqui se tem, aqui ó, outras estações, Desvis, Wilson Station e Pod Babá, né? Pod Babá. Wilson Station tá aqui, né? Então tem que sair daqui, Desvis, vim pra Wilson Station e vim pra... Qual outro lugar? Wilson Station. Pra cadê essa estação que ele pediu ali? Uau, tenho a mínima ideia onde ela tá. Algum lugar por aí. Ah, aqui ó, uau. Sai daqui, vem pra Wilson Station. De Wilson Station vai pra Pod Babá. Aqui ó. Uau, isso aqui é um belo trajeto, né? Bem diferente do que a gente tá fazendo. Bem diferente do que a gente tá fazendo. E tem esses Desvis, Bubbly e Desvis, tá vendo? Então esses contratos aqui é a forma de você ganhar dinheiro, tá, galera? Deixa eu pausar aqui. Ah, já tem um trem aqui chegando. Vamos colocar ele aqui na plataforma 2. O FR, ele tem que ir pra Docks. Aí, olha a sacada agora, galera. Mudei aqui, ativei. O cara pode ir embora, né? E sem grandes problemas, ele já vai direto lá pra Docks. A gente não tem que ficar... mudando aquele monte de coisa, para num lugar, manda pra outro, enfim, né? Coisas desse tipo. Inclusive, aqui tá tranquilo, vou mudar pra cá. Daqui a pouco, provavelmente, vai aparecer outro trem aqui, né? Às 8h40. A gente já chegou lá, já ganhamos dinheiro, já colocamos dinheiro no bolso, já temos nossos 4 pontos de experiência e já temos nossa grana aqui, tá vendo, galera? Então, o jogo é muito legal, né? Porque, justamente porque você tem esse tipo de pegada. Eu ainda não testei nem 10% de todos os recursos do jogo aqui, pra ser muito sincero, galera. Os esquemas de rota automático, de aceitar trens automaticamente, coisas desse tipo. Cara, eu não fiz nada disso ainda, tá? Eu tava despausado aqui, eu não tinha visto. Então eu não fiz nada disso ainda. Então são todas coisas que a gente pode começar a explorar em uma possível série desse jogo, desde que vocês me digam aqui nos comentários se vocês curtiram ou não esse jogo, a ideia desse jogo, querem ver mais episódios. Adoraria saber de você. Seria um prazer continuar jogando isso aqui com vocês. E de repente também a gente pode jogar um pouquinho lá em live, justamente explorando esses novos recursos, tá bom, galera? Galera, esse foi Railroad pra vocês. Espero que realmente vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like que a gente pode continuar jogando e explorando os recursos pra vocês. Isso aqui foi uma rápida passada explicando como que o jogo funciona pra vocês. Eu realmente espero que vocês tenham gostado, tá bom? Link na descrição pra quem curtiu o jogo. Muito obrigado por ter me assistido. Me acompanhe lá nas redes sociais, me acompanhe lá no Twitch pra acompanhar as lives. Se inscreve lá no Discord pra ficar por dentro de tudo isso que eu converso com a galera. Um contato mais próximo com a comunidade sempre é legal. Aquele abraço do Aka e até mais. Tchau, tchau.